Muito boa tarde, espectadores e web espectadores da Infinity TV. Estamos dando início ao programa Segue o Lance, nosso bate-papo esportivo aqui da semana. Hoje, dia 14 de outubro, sexta-feira chuvosa, 16 horas e 9 minutos na Cidade da Saúde. Vamos comentar a rodada aí do meio de semana, a derrota do Santos, o empate do Palmeiras e do São Paulo e a derrota do Corinthians também. Ao meu lado aqui, Carlos Alberto Salomão, Chicão, muito boa tarde. Boa tarde, Roger. Boa tarde aos nossos web espectadores. Começando mais um programa Segue o Lance aqui na Infinity TV. É isso aí. Eu, no meio da semana, Chicão, acho que os destaques são só o Campeonato Brasileiro mesmo, né? Com os quatro jogos dos grandes aí. E a rodada, que foi a 29ª rodada, que não mudou muito não, né? Na classificação do campeonato. É, o campeonato segue embolado, Roger, né? Com alguns tropeços, podemos colocar assim, das equipes líder, mas o pessoal que vem atrás também, né? Apenas o Fluminense conseguiu a vitória, encostando um pouquinho mais e diminuindo a diferença aí em relação às outras equipes, né? O Corinthians perdeu, como você falou, o Vasco empatou, o Flamengo empatou, o São Paulo empatou, só o Fluminense dessas equipes que brigam aí, que conseguiu diminuir essa diferença em relação ao líder, né? Como a gente vem observando, está dando parecer, né, que esse campeonato realmente está sendo um dos campeonatos mais disputados, aí, posso dizer dessa forma, né, nos últimos anos, porque a diferença de pontos entre um e outro está bastante estreita. Aí. Praticamente hoje, 6 equipes aí brigam pelo título. Aquilo que a gente falou semana passada, que eram 4, né? Hoje a gente pode colocar aí até 6 equipes, eu acredito, brigando pelo título do Campeonato Brasileiro 2011. Isso aí, queria também deixar registrado aqui, por enquanto o Júlio César Testa está ausente. Será que é alguma carneira? Deve ter sido. Semana passada ele teve que se ausentar por causa da carneirinha dele lá que deu cria. Vamos ver, mas se qualquer coisa, segunda-feira ele está aí ou daqui a pouco ele chega aí. É, o Botafogo, Chicão, assim como o Santos, tem um jogo a menos, né? E o Botafogo está com 49 pontos aqui na tabela. Se vencer esse jogo a menos, já ultrapassa os líderes, né? É, o jogo do Botafogo e Santos é em Santos ou é no... Na Vila Belmiro. Na Vila Belmiro, Belmiro. Não é tarefa fácil não para o Botafogo. O Botafogo vai ter esse jogo aí, como você falou, um jogo atrasado em relação ao Santos, né? Que teve alguns jogos adiados em função de convocações aí para a seleção brasileira. Então, portanto, se o Botafogo ganhar do Santos, assume a liderança aí, passa 52 pontos. 51 tem o Corinthians e 51 também a equipe do Vasco. O Corinthians está na frente pelos critérios do desempate, tem uma vitória a mais do que a equipe do Vasco. Então, portanto, se o Botafogo vencer, é um novo líder. O jogo é difícil, é contra o Santos, mas tem a possibilidade sim de assumir aí a liderança do Campeonato Brasileiro. Quando, não tem data marcada ainda esse jogo, né? Não, acho que ainda não. Eu preciso ver aqui, porque é a rodada antecipada, acho que da terceira ou quarta rodada, né? Do segundo turno, né? Eu vou ver aqui direitinho e eu já falo para vocês. Mas acho que é um dado até irrelevante nesse momento. É. Como eu falei, né? A gente falou aqui a semana passada que 4 equipes estariam brigando. Hoje a gente tem que incluir também Flamengo, né? E o Fluminense nessa parada. E o Inter ainda correndo por fora. Que eu acho que o Inter, se acertar, como foi falado aqui também já em programas anteriores, pode dar trabalho. Eu acho que dali para trás já está definida a situação das equipes, no caso aí Palmeiras, Curitiba, Grêmio, já jogaram a toalha e não chegam mais para a disputa do título, sequer a vaga na Libertadores. Acho que vai ficar entre essas 6 equipes aí realmente. Sim, sem contar também a parte de baixo da tabela, né, que também está bem equilibrado ali, porque a gente vê o América Mineiro com 24 pontos, que é o lanterna do campeonato, só 2 pontos a menos do Avaí, que é o penúltimo colocado. Aí na parte de cima, os que estão brigando ali, ó, o 15º, o Ceará, tem 32 pontos. E o primeiro, o 17º, o primeiro da tabela dos rebaixados, é o Atlético Mineiro, que tem 30. Então a diferença está pequena também na parte de baixo. É, a última equipe que estaria fora do rebaixamento hoje é o Cruzeiro, com 31 pontos. Sim. O Atlético Mineiro, Roger, está com 30 pontos. Qual outra equipe? Depois é o... Depois o Atlético Paranaense com 28 pontos, 28, o Avaí com 26 e o América com 24. Ué, o América, que todos já davam como praticamente rebaixado, deu uma reagida, Roger. 6 pontos aí, 7 pontos separam hoje o América Mineiro da equipe do Cruzeiro. Quer dizer, não está totalmente descartada aí a reação do América Mineiro, que fez um belo jogo.
uma equipe que vinha se despontando, vinha fazendo um bom campeonato, eu acho que se complicou um pouquinho, é o Ceará. Né? E tem um jogo complicado na próxima rodada. O Ceará acho que enfrenta o São Paulo, se não me engano, na próxima rodada. Uhum. Né? Se perder, fica numa. Não, no São Paulo acho que é o Corinthians. Ceará e Corinthians, será? Já vi. Na próxima rodada. Eu acho que é uma situação bastante complicada aí, porque se perder não tiver um resultado positivo, né? Fica também brigando aí para não cair. Então, as equipes que estão embaixo da tabela, aquilo que a gente falou já também, estão reagindo, estão querendo sair dessa situação. Ceará e Flamengo na próxima Ceará rodada. Ceará e Flamengo, então, tá vendo? Ceará Fortaleza. É um jogo difícil, vai ter que correr atrás aí, porque realmente, se perder, fica numa situação complicada. Uhum. Até as equipes, você não pode descartar aí, que estão com 36, 38 pontos, né? Não pode bobear, não. Tem que firmar o pé aí, que senão o pessoal lá de baixo começa a chegar, viu? Não, com certeza. O Santos tem 38 pontos, também faz... É, dos últimos 5 jogos perdeu os 4, né? Tá com 38 pontos. Acho que o Santos rebaixar não rebaixa, não. Mas vai ficar brigando ali, viu? Não rebaixa. Outra equipe que também somou apenas poucos pontos, né? Tá brigando a parte de cima, por exemplo, o São Paulo. Nos 15 pontos fez apenas 4 pontos, né? Então, estaria em uma condição melhor. E parece que essa fase do campeonato chega a acontecer isso mesmo, né, Roger? O pessoal começa a patinar, né, nesse instante do campeonato. Uhum. Aconteceu isso com o Palmeiras em 2009, aconteceu com o próprio Fluminense ano passado, deu uma patinada, muitos até duvidavam que o Fluminense ainda teria perna para chegar, chegou. Então, essa fase do campeonato, né, faltando aí 9 jogos para se encerrar, é uma fase complicada realmente. É, eu acho que fazendo uma análise aqui da tabela rápida, falando em título, do primeiro ao sétimo colocado, tem, eu acho que, grandes possibilidades de batalhar pela taça, né? Já que é um dos times que tem acima de 50% de aproveitamento no campeonato. O oitavo lugar é o Figueirense, tem 47%. O Internacional, que é o sétimo, tem 51%. Então, dali até o Corinthians e o Vasco, que é o primeiro e o segundo colocado, respectivamente, estão com 59% de aproveitamento. Então, você vê, é coisa de 6, 7%. Antigamente, Roger, como se diz, pode-se dizer assim, a parte percentual, né, que o pessoal tinha aí para ser campeão, era em torno de 71%. Exatamente. Né, uma equipe que conseguisse aí ter 71% era a margem. Hoje já tivemos equipes aí com 66%, até com 63%. Se eu não me engano, o Flamengo foi campeão com 63%. Você vê com bons olhos essa disputa toda, Chicão? Ou você acha que isso é um reflexo do nível do futebol brasileiro? Eu acho que está baixo. É um reflexo do nível baixo que o futebol brasileiro atravessa. Não temos grandes jogos, né? Você repara. Hoje, pouquíssimos jogos aí tem um placar dilatado. Ou se tem um placar dilatado, é decorrência de expulsões, de cartões. Que as equipes vêm enfrentando, muitos cartões amarelo, muitos cartões vermelho. Então, realmente, eu acho que no nível baixo o pessoal está descendo a botina. O negócio está complicado, viu, Olha? É isso aí. Vamos comentar então nos jogos que passou. Primeiro, São Paulo Internacional, que empataram em 0-0 na Arena Barueri. Esse jogo foi no dia 12, no feriado, às 4 horas da tarde. Vamos ver os melhores momentos aí. Vai apitar Evandro Rogério Roman. Começa o jogo aqui na Arena Barueri. Cícero limpou, arrumou e disparou para fora. Luiz Fabiano. Olha que bola para o Cícero. Bateu de pé direito, caiu e pegou Muriel. Golou atrás. Cícero levantou para o Dagoberto, cortou, vai bater, bateu, pegou Muriel. Ele preparou legal, mas a finalização foi fraca, não foi, Miller? Exatamente, Jota. Foi uma boa jogada do ataque do São Paulo agora, só que quando ele deu a tirada, ele errou o chute. Olha o Jean, bate de primeira. D'Alessandro com o Ilcinho. E ele vai para cima. Foi para cima, vai levantar, levantou, D'Alessandro bate para fora. Que oportunidade espetacular teve agora o Internacional, hein? Boa jogada do ataque do Inter. O Juan demora a voltar, o Sim faz uma grande jogada, dá um bom passe pro D'Alessandro, só que ele pega embaixo na bola, chuta mal, acaba a bola subindo. Rivaldo. Vai bater, bateu, que bola do Rivaldo!
Arrancou aplausos aí da galera. Dá uma olhada. Sport TV, o canal campeão. Xandão levantou, Luiz Fabiano, Dagoberto, Rivaldo! Que jogada espetacular agora do São Paulo! Xandão levantou, Luiz Fabiano, Dagoberto, Rivaldo finaliza para fora. Fabrício. Andrezinho levantou, Rogério, D'Alessandro, a bola passa e vai embora! Houve uma indecisão ali agora, né? Dá uma olhada. E o D'Alessandro de novo estava ali na área para finalizar. Olha o garoto João Paulo chegando. Arrumou, pé esquerdo. Rogério saiu e a bola ficou nas mãos do goleiro do São Paulo. E agora sim para o João Paulo. Chegou, pé direito. Arruma, arruma, arruma e bate para fora. Que impressionante, você viu a reação ali do torcedor colorado. Aí o Marlos veio para dentro, bateu pro gol, caiu o Muriel e pegou. Evandro, Rogério, Romão fecha o jogo aqui na Arena Barueri. É isso aí, 0-0. Acho que as novidades desse time, desse jogo, foi sem dúvida o Rivaldo começando como titular, né? Se eu não me engano, é o primeiro jogo que ele começa como titular. Não, já vem. Já vem sendo utilizado como. Uma coisa curiosa, ó, o Inter aqui na escalação do Inter, dos que jogaram, tem 5 jogadores estrangeiros. Pode? Eu acho que pode, pelo jeito, ó. De La Torre, de baixo para cima, do ataque para defesa. De La Torre, D'Alessandro, Belatti e Guinso. 4 jogadores. Olha, acho que essas equipes do Sul tem uma certa tradição em jogadores estrangeiros. Interessante, né? Roger, viu? Porque algum tempo atrás eu me lembro que apenas podia 2 jogadores estrangeiros cada equipe. Uhum. E agora 4? 4 jogadores aqui. Tá interessante, dá um motivo de pesquisa aí. De La Torre, esse De La Torre o que é? Deve ser argentino também, né? E ele, De La Torre? De La Torre, D'Alessandro, deixa eu contar dele. De La Torre, D'Alessandro, o Bolatti e o Guinzu. 4 jogadores. Estranho, né? Muito estranho mesmo. Pelos lances, né, Roger? A gente podemos ver aí aquilo que a gente falou, do nível fraco, né? Algumas chances perdidas aí, né? Mas nada assim. Tamanha, como se diz, tamanha volúpia das equipes, né? Eu acompanhei pelo rádio o final desse jogo, estava trabalhando na Ervas Lindóia, uhum. Voltando, eu acompanhei pelo rádio. E a gente pôde perceber que realmente, pelo primeiro tempo, São Paulo jogou melhor, e no segundo tempo, principalmente no final da partida, as melhores oportunidades foram do Internacional. E o Luiz Fabiano? O Luiz Fabiano, aquela incógnita que a gente falou, né? O Luiz Fabiano vai demorar ainda para adquirir ritmo, uhum. 7 meses sem jogar. Né? A gente não sabia as reais condições que ele poderia voltar. Né? Não voltou bem por enquanto, não. Realmente carece ainda de uma boa apresentação do Luiz Fabiano. Perdeu o pênalti. Né? Outro dia ele fez um bom jogo contra o Cruzeiro, mas não voltou com aquela volúpia, não. Não voltou com aquele faro de gol que ele costumava ter, né, Roger? Aquilo que eu falei, 7 meses afastado realmente é muito tempo. Então, as reais condições dele que devem preocupar um pouquinho aí o torcedor do São Paulo. O São Paulo tem essa tradição de jogar com 3 zagueiros, né? Você gosta desse esquema de jogo, Chico? Eu gosto da formação com 3 zagueiros, mas é aquilo que eu sempre falo. Você tem que jogar com 3 zagueiros, mas 3 zagueiros de qualidade. Né? Você tem essa opção. Antigamente se usava a expressão líbero, né? Usava muito na Itália. O líbero era o líbero, realmente. Era aquele que saía, armava a jogada. O Edmilson fazia isso muito bem, né? Fez isso na Copa do Mundo de 2002. Alguns outros jogadores, né, famosos no mundo aí, o Baresi, né, tivemos aí o Beckenbauer. O próprio Lothar Matheus já jogou de líbero, né? Líbero, quer dizer, é uma condição do cara você ter essa saída de bola para você tirar proveito disso. Então, um jogador de trás, um pouco mais com a categoria, poder avançar. No Brasil, o pessoal confunde um pouco isso, né? Joga com 3 zagueiros, mas 3 zagueiros. O primeiro líbero preso do futebol mundial foi o técnico da seleção de 90, o Lazzaroni, que inventou, lembra? Ele colocou o Mauro Galvão no líbero, mas o Mauro Galvão não saía. Verdade. Então, não é líbero, é líbero preso. Eu acho que um grande exemplo desse líbero que você fala era o Valber, né? Aquele zagueiro do São Paulo, que era uma categoria... Saía, jogava...
Não sabia tinha cabeça também, né? Um encrenqueiro. De... Mas era então, um belo jogador. Você pegar a Copa de 2002, como eu costumo citar, que lá o Filipão tinha três bons zagueiros, né? Uhum. São, eram três excelentes zagueiros. Então no futebol hoje é difícil encontrar três bons zagueiros para colocar no time. Então essa dificuldade de se armar uma equipe com três zagueiros. E você precisa ter dois laterais, ou dois alas, né? Que consigam compor justamente as laterais do campo para não sobrar espaço. Senão sobra um buraco nas costas do zagueiro e se alguém se cair por lá fica praticamente impossível de marcar. Então esse lateral ou esse ala tem que ter essa consciência da cobertura do zagueiro principal, principalmente. E os volantes aí sim, os volantes aproximaram-se mais, né, dos meias para poder ter uma condição de jogo melhor. E no Brasil essa tática ela é um pouco contestada por conta da qualidade dos nossos jogadores, da qualidade principalmente dos nossos zagueiros. É, o Brasil, para falar a verdade, a escola de zagueiro do Brasil não é lá aquelas coisas não, né? O Brasil para fazer atacante é ótimo. E quando os bons que restam vão mais rápido para a Europa do que atacante, né? Uma época, Roger, quando eu era mais moço, podemos colocar assim, eu recebi uma proposta, entre aspas, para ir jogar na Islândia. Um cara que vendia filme aqui para mim, passou e falou, você não quer ir para a Islândia? Eu falei, vou fazer o que na Islândia? Jogar futebol. Ah, mas eu não tenho qualidade assim para jogar futebol. Não. Lá qualquer um joga, porque lá só nasce zagueiro. Então o brasileiro que vai para lá consegue jogar atacante, né? Vira atacante automaticamente. Eu falei, né? Não ia deixar a minha querida Serra Negra para ir morar na Islândia para jogar futebol. Na Islândia, não. Então é isso aí, esses foram os destaques do jogo São Paulo 0 Inter 0 no último dia 12, às 16 horas. E o Corinthians perdeu pro Botafogo também no dia 12, só que esse jogo foi à noite, né? Foi à noite. Vamos passar os lances aí, depois a gente comenta. É, os gols só, viu, Roger? Porque uhum. a gente fala demais, né? Somos meio tagarela. Então a gente vai falar aqui do. Mostrar os gols aí do jogo do Corinthians. Ganhou bem e trabalhou do lado direito. Aí o Felipe adianta pro Elkerson. Elkson vai para cima da marcação do Moradei, tocou mais atrás no Felipe Menezes, devolveu para o Elkson, fez o cruzamento buscando o Louco Abreu, gol do Botafogo! Louco Abreu, número 13, tem mais uma saída altíssima velocidade no contra-ataque do time do Botafogo. O desvio no meio talvez até tenha ajudado ainda mais o Louco Abreu, que no seu melhor estilo. Mais uma vez, o Elkson vai no fundo, cruzamento, desvio, Louco Abreu de cabeça para balançar a rede do Corinthians. Aos 11 minutos do primeiro tempo, Louco Abreu. Botafogo saiu agredido mais do que se esperava, faz 1-0. É, exatamente, Luiz. Ele usou do antídoto, né? Melhor para poder assustar o Corinthians. Está recebendo, pode levar para o pé direito. O Michael Schuel bateu, agora desviou. Gol! Mais uma vez, o chute. A bola toca no Paulo André. Tira o Júlio César. Isso aí, esses foram os gols do jogo Botafogo 2, Corinthians 0, realizado no Pacaembu. Estava vendo aqui o time no papel do Botafogo também excelente, né, Chicão? Muito bom time, bem acertado pelas mãos aí do Caio Júnior, né, que é um técnico da nova geração, um técnico que provou conhecer o futebol, né? Já mostrou aí diversas equipes onde trabalhou, e realmente uma equipe bem montada, uma equipe perigosa, né? A gente, quando se tratando de Botafogo, né, a gente fica sempre com o pé atrás, né? Porque tem coisas que só acontecem com o Botafogo, o pessoal lá do Rio costuma dizer, né? Mas é uma equipe bem montada, assim. Eu acho que a vaga na Libertadores
vai brigar até o final com certeza, com grandes possibilidades aí de conquistar essa vaga, viu, Roger? É, o equilíbrio do Botafogo está sendo, sem dúvida nenhuma, eu não sei se você concorda, foi o Renato, meio do campo, que jogava no Santos, jogava muita bola, nesse tempo que ele ficou na Espanha, foi um excelente jogador, virou ídolo lá, e o Santos perdeu esse jogador por falta de conversa, viu? Ele ia cair como uma luva naquele meio do campo do Santos de novo, hein? É, ele tá jogando muita bola, tá recebendo bastante elogios aí do pessoal, né, que analisa aí o Campeonato Brasileiro, e como a gente falou, né, é um jogador que ganhou uma certa experiência, ganhou bagagem, jogou na Espanha, um futebol onde se joga um futebol bem praticado, né, com o futebol dinâmico da Espanha. Hoje em dia a gente tem aí grandes equipes do futebol mundial naquele país, seleção espanhola campeã do mundo. É um jogador que cresceu muito, conseguiu, sem dúvida alguma, fazer um belíssimo, né, retorno aí ao Brasil, principalmente pelas mãos da equipe do Botafogo. Muita equipe estava de olho nele. Né? E o Botafogo ganhou essa briga aí e trouxe o Renato, que é um belíssimo meio. Né? É, e ele deu prioridade pro Santos na época, a diretoria que não correu atrás para trazer ele. E ele é um jogador que ele tem uma técnica incrível e não é um jogador de holofote, né? Regular, né? É, ele não aparece, é um jogador de holofote, não. É. Mas no Campeonato Brasileiro de 2002, quem não lembra, né? Foi o termômetro do Santos, carregador de piano, fez gol no primeiro jogo. Ele tem um outro volante que depois. Paulo Almeida, gordo pra caramba. Capitão do time, cara. Conseguiu jogar um gol de futebol. É, o Paulo Almeida era brucutuzão, né? Uhum. Brucutu. Mas aí depois daquele. Era das categorias de base do Santos. Muita gente criticava o Paulo Almeida, mas ele teve um papel fundamental naquele título lá. Um excelente marcador naquela época. Depois sumiu, aí foi pro Corinthians, foi pro exterior, foi pro Benfica, se não me engano. Aí o campeão foi, levantou a taça naquele ano. Se não me engano, um dos mais jovens capitães que levantaram a taça do Campeonato Brasileiro. Bom, voltando pro jogo do Corinthians, Roger, agora que me ocorreu, por isso que o Julinho não apareceu? Pode ser. Será que vai pipocar toda vez que o Corinthians perder? Só vai vir quando o Corinthians ganhar, ô Julinho. Tem que vir quando o Corinthians perder também. Mas voltando ao jogo, Roger, né, o Corinthians realmente fez um belíssimo segundo tempo. Perdeu inúmeras chances de gol. A reportagem do Globo Esporte no outro dia mostrou que realmente o Corinthians podia jogar a tarde inteira que não ia conseguir fazer gol no Botafogo. Os dois gols do Botafogo, se você lembrar, foram de bolas desviadas, né? E no cruzamento caiu na cabeça do Louco Abreu, e o segundo chute o Marcos Felipe desviou. O Corinthians teve zilhões de bola que chutou aí, a bola desviou e infelizmente, ou, né, felizmente para o Botafogo, a bola não entrou. É um jogo chave, né? Se o Corinthians ganhasse praticamente decidia a parada aí com o Botafogo, deixou o Botafogo encostar, tem esse jogo a menos, jogo chave, como eu falei, e o Corinthians deixou escapar uma ótima oportunidade. Jogou bem no segundo tempo, mas não o suficiente para furar aí a retranca do Botafogo, que jogou 30 minutos no segundo tempo com 10 jogadores. O Bruno Cortez foi expulso de campo. Então, para você ver que, como a gente está falando, a equipe do Botafogo aguerrida, né, fez os 2-0 e conseguiu segurar o Corinthians aí no segundo tempo aos trancos e barrancos, mas levou os 3 pontos para o Rio de Janeiro, que eu acho que é o mais importante. E o Botafogo teve um gol anulado também no Marcelo. Meu Matos, né? Pai do céu, o que, que é aquilo? Jesus, eu nunca vi uma temeridade igual. Eu nunca vi. O cara dominou na lateral da pequena área, quase com a bola no meio do fundo, jogou para trás. Marcelo Matos fez o gol, a bandeirinha teve a coragem de anular. É brincadeira. Ele levantou tarde também, né? A bandeira. Não, ele não deu impedimento no primeiro lance. Foi no segundo. Foi no segundo, aí que ele cometeu o grande erro, né? Aí que ele cometeu a grande falha, né? Agora o pessoal está dizendo uma coisa engraçada também por ali, Roger. Né? Os corintianos, né, meus amigos corintianos que acompanham o programa e tanto gostam de mim, né? Diz que apenas um louco acabou com o bando, né? Louco Abreu. Joga muita bola. Sebastião Abreu. Eu gosto dele, sou admirador do futebol dele. Acho que ele joga muita bola. É isso aí. Então, e outro jogo foi Flamengo 1, Palmeiras 1. Vamos lá ver os gols, já que a gente volta para comentar os lances para vocês. Nada como um dia após o outro, Lofredo. Lá vem Thiago Neves. Lá vem Flamengo com o Thiago, puxou pro meio, bateu, colocado! Gol! É do Flamengo!
Thiago Neves. Jael ameaçou colocar a cabeça na bola. O Deola ficou esperando. A bola passou pelo Jael e entrou. Morreu no canto direito do goleiro do Palmeiras. Veja mais uma vez. Lançamento longo para o Thiago Neves. Ele vem para cima da marcação. Vamos ver a movimentação do Jael. Ele não toca na bola e ela entra. Vamos ver se o Jael tinha condição ou não de jogo. Thiago Neves. Thiago Neves. Flamengo 1, Palmeiras 0. André Lofredo. Vamos ver agora na câmera do impedimento. Vamos ver o Jael no momento da finalização. Lofredo. Jael está impedido, né? A questão é interpretar se ele participou ou não da jogada. Na avaliação do Bandeira, não participou. Cicinho. Maicon Leite pediu. Cicinho vem para cima. Boa bola para o Maicon Leite. Ficou cara a cara, bateu para o gol. Gol! É do Palmeiras! Maicon Leite empata o jogo! Ótimo passe do Cicinho, Maicon Leite ficou cara a cara com o Felipe, chutou por cima. Maicon Leite empata o jogo! Um pro Flamengo, um pro Palmeiras. É isso aí, acabou sendo um bom resultado pro Palmeiras, né? Um empate fora de casa com o Flamengo. De acordo com as circunstâncias, tudo que aconteceu durante a semana, tudo que aconteceu antes do jogo, as coisas que realmente a gente tem que pesar um pouco, dizer que ser torcedor do futebol, né, não é isso aí, né? Não é agredir as pessoas, não é fazer tocaia, todos são seres humanos, né? Eu acho que isso extrapola realmente o ambiente de qualquer clube, de qualquer lugar, né? Qualquer ambiente de trabalho, se claro, você outra. Sair uma agressão, existe de fato que nem aquele jogador Vitor, né? João Vitor saiu com um torcedor lá. Ele também foi errado, né? Claro que foi. A gente sabe que esse pessoal de torcida organizada são todos covardes, né? Só tá aqui um bando, só tá aqui, né? Um bando, né? Um bando fica fácil, né? Se agredir as pessoas, né? Mas parece que ele bateu boca antes com um torcedor que falou para ele que, né, pô, o jogador reserva andando num carrão desse, né? E o que você acha do time em campo? Parece que ele tomou as dores, discutiu, aí saiu no braço com o torcedor. Quando o pessoal viu que se tratava, aí a mancha veio, né? O torcedor uniformizado, no caso, veio e agrediu aí o jogador do Palmeiras. Aqui conturba todo o ambiente, né? E as consequências disso a gente sabe, né? O Kleber praticamente fora do Palmeiras, praticamente não, né? Já deram adeus aí ao Palmeiras. Mas você vê como as coisas, como nada é por acaso, né? O Palmeiras jogou bem esse jogo contra o Flamengo, né? Com todos os problemas enfrentados, com toda aquela história criada em torno, né, do caso Kleber, do caso João Vitor, né? É nessas horas que o elenco às vezes se apega. De acordo com as suas limitações técnicas, de acordo com os jogadores aí de qualidade discutível, né, que tem hoje no elenco do Palmeiras, o Palmeiras fez uma boa partida, né, contra a equipe do Flamengo. E o Flamengo deixou escapar esses dois pontos, podemos colocar assim, né, por um descuido, totalmente. Né, que na hora que fez o gol, né, se vai para cima, o Palmeiras fragilizado fatalmente, né, faria o segundo gol e mataria o jogo. Aí deu campo para o Palmeiras jogar, o Palmeiras cresceu, fez o seu gol de empate e por muito pouco não virou o jogo, viu, Roger? Foi um bom jogo de futebol, sim, e eu volto a dizer, de acordo com as circunstâncias aí, o Palmeiras saiu com um bom resultado. Né? Agora os desdobramentos que é triste, né? A gente vê o que acontece no Palmeiras, né, Roger? É, e a gente vai aguardar aí o que vai acontecer com o Kleber, né? Já que o Felipão já se mostrou indisposto a contar com ele. A diretoria já avisou também que entre um e outro prefere ficar com o Felipão. É, o, né? Felipão tem contrato até o final de 2012, né, com o Palmeiras. É, tem uma multa, né? O Felipão abriu mão dessa multa, dizendo que o Palmeiras tem total liberdade para mandar embora a hora que o Palmeiras quiser, né? Mas a diretoria não quer, que é justamente a continuidade do trabalho, que é a continuidade do Felipão aí, né, à frente da equipe. E o Felipão já falou que com ele o Kleber não joga mais. Então, me parece que é uma notícia que chegou hoje, né? Que o empresário, no caso aí do Kleber, tem autorização para negociar já ele para receber as propostas, né? Para ver qual vai ser o caminho do Kleber que vai seguir aí no ano de 2012. O Flamengo, né, se mostrou interessado há algum tempo, o próprio Corinthians
tem interesse também no jogador, mas eu acredito que o Palmeiras vai vendê-lo pro exterior. O Palmeiras... Será que ele tem mercado no exterior? Ou até voltar para o Cruzeiro, né? O Cruzeiro tem 50% aí dos seus direitos econômicos, né? Um outro detalhe, Roger, né, que eu gostaria de chamar a atenção do jogo contra o Flamengo, depois que o Marcos Assunção saiu da equipe, por incrível que pareça, a equipe do Palmeiras melhorou também. O Marcos Assunção estava com um jeitinho esquisito de campo, viu? Acho que ele está exercendo uma liderança meio negativa. Ele não estava gostando da maneira como ele vinha jogando, não. Umas bolas, me parece que dava para dividir mais forte um pouquinho, ele não fez, sabe? Não sei não, o Filipão confia nesse jogador também, deu inclusive a faixa de capitão para ele. Abriu o olho com o Marcos Assunção também, viu? Ele não jogou o último jogo, né? Não, ele sofreu uma luxação, né, no ombro. Quem que foi o capitão do Palmeiras? Não, foi o Marcos Assunção no jogo do Flamengo. Ah, tá. Só que ele se machucou no decorrer do jogo. Por incrível que pareça, o Palmeiras melhorou com a sua saída, porque todas as faltas é ele que bate, ele atrasa o jogo, né, tem a sua qualidade de bater, mas tem hora que realmente ainda precisa dar uma mudada. E outro jogador também que não jogou, alegando problemas particulares, foi o Márcio Araújo. Eu não sei o que aconteceu também, disse que alegou problemas particulares e também não enfrentou o Flamengo. Aí você vê que, os destinos dentro do elenco, que rumo que podem tomar aí. Os desdobramentos realmente é complicado. E aquilo que a gente vinha falando no programa de ontem, Roger, né? O caso Filipão com os seus atletas, ou qualquer atleta que o Filipão venha a ser aí, né, o comandante... A partir do momento que ele perde a confiança, não adianta nem pintar o cara de ouro que não volta mais. Lembra do Romário na Copa de 2002. Ele chamou o Romário para as eliminatórias, o Romário jogou 2-3 jogos, depois parece que aprontou lá num hotel lá no Uruguai, saiu com uma camareira, com uma aeromoça, traiu a confiança do Filipão, Zefini. É fim de linha. E o Kleber pisou no tomate aí com o Filipão, né? Pôs em dúvida a sua autoridade, pôs em dúvida o seu comando, e o Filipão, como eu falei, perdeu a confiança, perdeu tudo. Pôs o jogador para correr, as consequências disso, claro, no elenco do Palmeiras vão ser notadas. Mas há muito tempo também o Kleber não vinha jogando um bom futebol no Palmeiras, né? Só vinha dando bundada aqui, bundada ali. Você acha que está meio de corpo mole também? No descontente, né, Roger? Aquilo que a gente fala. O que será esse descontentamento dele, Chicão? Será que é por causa de salário atrasado, que nem se ventilou um tempo atrás? Será que ele estava sentindo o peso de ser o único jogador no elenco capaz de resolver o jogo em alguma situação? Porque não dá para entender esse... Eu acho que o Caio Ribeiro foi muito feliz o que colocou depois do episódio, né? A maneira como foi conduzida a negociação do Kleber depois, né, do caso lá envolvendo o Flamengo, eu acho que pesou. Eu acho que ali o Kleber se queimou. Porque, como ele falou, você conduziu mal a negociação, não entrou em campo 2-3 jogos para não fazer o sétimo jogo, né? Aí depois, o que acontece? Entra para jogar e não rende, não coloca a bola para dentro. Eu acho que isso é que queima o jogador, principalmente com a torcida. Então ele não vinha jogando bom futebol, né? Não vinha jogando bom futebol. E foi desencadeando uma coisa atrás da outra, né? Esses maus resultados, o Filipão pegando no pé, joga um jogo aqui, outro jogo aí, não estou sentindo, traiu a confiança do treinador, né, que era o ícone, o cara que estava lá na frente. Então isso, como eu falei, desencadeou tudo isso daí, essa má condução dele aí na questão envolvendo o Flamengo, depois dentro de campo não rendendo, aí vai se desgastando, e eu acho que a sua saída era iminente. Eu já falava isso algum tempo atrás, inclusive com amigos palmeirenses, com torcedores de outra equipe. A saída do jogador era iminente, porque não tinha mais clima para ele continuar realmente. Fora também o temperamento forte, acho que bateu de frente com o do Felipão, que também tem um temperamento acima da média aí, né? Enfim, vamos ver os desdobramentos desse caso aí. Tá fora do Palmeiras, tá fora. O outro jogo foi do meu Peixe, que perdeu para o Atlético Mineiro por 2-1 ontem na Arena do Jacaré. Vamos ver os gols. Cobrança do Felipe Souto, a bola viajando na segunda trave, o desvio, gol! Hever, do Atlético! Com 6 minutos de jogo, o Hever, depois daquele voo demorado, comprido, se apresentou no dia do jogo e apareceu para escorar a bola na pequena área. O zagueiro Hever
tira o 0-0 do placar. Olha aí a bola escorada para trás. E aí o Hever bota a bola pro gol com um toque só. Bola do Felipe Souto viajando. Foi inteligente o Magno Alves e o Hever de primeira deixou sem ação o goleiro Rafael. 1 para o Atlético, 0 para o Santos. O Galo pula na frente. Busca espaço para fazer o cruzamento, conseguiu tocar na frente com o Danilo, jogou para o meio da área, era para o Borges, Serginho tirou e o árbitro está chamando o jogador do Santos por ali. Está dando pênalti? Ele marcou pênalti. Ele apontou ali e correu para o Borges. E vai dar cartão para o Leonardo Silva. Ele está marcando pênalti, é pênalti para o Santos. Está dizendo que ele puxou a camisa. A gente vai rever o lance aí. Na disputa de bola com o Borges. Ele apontou para a marca, mas depois correu ali em direção ao Borges. E ele está marcando o pênalti. Olha a bola do Danilo. Leonardo Silva contra o Borges. Olha aí, para você tirar a sua conclusão. A bola passa pelo Hever. Outra vez, Leonardo Silva e Borges disputando a bola na área, na linha da pequena área. Leonardo Serginho Silva chegou para tirar. Leonardo Silva puxa a camisa do Borges. Tomou pouquíssima distância o Borges. Vai para a cobrança. Correu o Borges, bateu. Gol! Do Santos! Borges! Aos 4 minutos do segundo tempo. Bateu rasteiro, bola lá no cantinho. Borges, 21 gols no campeonato. O goleiro Renan Ribeiro foi para o outro lado. O Santos deixa tudo igual. Logo no início do segundo tempo, a bola ainda beliscou a trave. Antes de entrar, tudo igual na Arena do Jacaré. Vem a bola para a área. O Hever tentou chegar na área e recebeu o pênalti. É pênalti para o Atlético. O Hever, zagueiro, se aventurou no ataque. A arbitragem viu pênalti em cima do zagueiro atleticano. Está reclamando que foi atingido no braço. Você vai ver de novo o lance. O torcedor do Atlético comemora. Olha a bola do Neto Berola. O Hever tenta chegar, disputa a bola com o Henrique no alto. Você vai ver aí por outro ângulo. Estava por baixo também chegando ali o Christian. Preparado o Magno Alves, já autorizado pelo árbitro. Rafael no centro do gol, Magno Alves bateu. Gol do Atlético, do magnata Magno Alves. Perdeu um pênalti no jogo contra o Ceará há pouco tempo atrás, mostrou confiança, foi pra bola, botou no canto e deixa o Atlético de novo em vantagem. 2 para o Atlético, 1 para o Santos. Santos empatou no pênalti e o Atlético fez o segundo gol, também numa cobrança de penalidade, deslocando o goleiro Rafael, que foi para outro canto. Bola rasteira, impossível de pegar. 2 para o Atlético, 1 para o Santos. Também uma cobrança muito boa, muito bem feita. Magno Alves. É isso aí. Esse foi o jogo. 2 para o Atlético Mineiro, 1 para o Santos na Arena do Jacaré. 2 pênaltis inexistentes, né, Chicão? E o primeiro gol do Atlético, uma vacilada enorme da zaga com o seu Edu Dracena, que eu vou falar pra você, viu? Sei que esse cara tá fazendo. Era bom o Edu Dracena, ele tá reclamando. Hã? Não era bom o Edu Dracena? Era o xerifão, era o bababá. Que isso na época do Cruzeiro, né? Não, ué. Foi campeão da Libertadores, agora não presta mais. Não, mas eu não sei também, acho que come uma feijoada todo dia antes de entrar no campo, não sai do chão, não sobe pra cabecear. Eu não sei o que falar do Santos. Eu não vi o jogo, eu não posso falar muito. Eu vi os lances, os pênaltis, os dois não aconteceram, né? Borges não perdoa, tá metendo gol a dar com o pau. E parece que o destaque desse jogo foi o meio-campista Bernard do Atlético. O Neymar, que apanhou pra caramba, mas uma vez foi expulso por reclamação. Você viu o jogo? Eu vi boa parte do segundo tempo desse jogo, o Roger, né? E como você falou, né? Detalhes aí, decretaram a derrota do Santos e detalhes cometidos aí pelo árbitro de maneira realmente muito duvidosa. Tanto o pênalti que ele assinalou para o Santos, eu acho que daí deu aquele arrependimento nele. O primeiro cair na área lá, vou dar para o Atlético Mineiro, foi o que aconteceu.
Um jogo bastante disputado, viu, Roger? Muitas faltas, como você falou aí. O Neymar apanhou uma barbaridade. Tem aquele famoso rodízio, né, de atletas que vão cometendo as faltas. O Pierre desceu a botina, deu tapa na cara do Neymar. Foi realmente uma coisa lamentável. E o árbitro foi conivente, né? Chegou uma hora que ele foi reclamar de uma falta, tomou o cartão amarelo e bateu palma pro árbitro, deu vermelho. Ato de indisciplina. E o Muricy, acho que estava prevendo isso, porque foi cobrado ele no vestiário. Me parece que ele chegou, como se diz, até as lágrimas, aos prantos. Chorou, pediu desculpa. Mas como o Muricy, né, é um técnico inteligente, sabe, né? Falou, né? É menino, vai ser jogador de Copa do Mundo, vai ser jogador de seleção brasileira. Ele tem que aprender. Apanhar e vai continuar apanhando, isso não tem jeito. Enquanto não chegarem pessoas que coíbam, árbitros, né, principalmente, que coíbam isso no nosso futebol, o Neymar vai continuar apanhando. É aquilo que nós falamos, né, Roger? Ele é um jogador leve e muitas vezes ele pula, né? Ele sai, pula, porque já tinha quebrado ele, como aconteceu com o Michael Leite, por exemplo, né, uma grave lesão. Jogadores leves têm que ser espertos nessa hora, realmente, para, como se fala, né, saírem das faltas e tentarem pulando, né, mesmo? Porque se ficar com o pé preso no chão, meu amigo, a coisa descamba e o jogador realmente pode perder aí a sua carreira por conta dessas faltas violentas. O jogo teve 9 cartões, sendo que 7 foram amarelos e 2 vermelhos. Foi o que prejudicou o Santos também, que teve o lateral direito Christian expulso. E no lance, né, da expulsão do lateral direito, foi no lance do pênalti. Ah, foi no lance do pênalti. E ele então levou o segundo amarelo. Só que o primeiro amarelo ele nem encostou no cara também. Nem chegou perto. Né? O juiz deu cartão amarelo para ele sem ele ter feito a falta, né? Aí depois ele sofreu o pênalti também, né? Convertido pelo Borges. Não, o pênalti foi no Borges, né? Foi no Borges? Foi. Ah, é? Segundo árbitro. Então esse foi o jogo aí, o descontrole do Neymar. Parece que o zagueiro Hever da seleção fez um belo jogo, né? Fez o primeiro gol, o único que realmente valeu, né? Mas é isso aí, o Santos está difícil engrenar aí para assumir o gol. Eu também não tenho mais pretensões, mas que nem eu disse. E tomar cuidado aí para não chegar na zona da degola, né? Antes do jogo, os próprios jogadores do Santos falavam que estavam incomodados com essa situação, né? Incomodados com a posição que ocupa na tabela, 13º lugar, se eu não me engano, né? E iam fazer de tudo para colocar o Santos aí nas primeiras colocações. Sabe que o título é difícil, mas o Santos já cumpriu o seu objetivo e já está classificado para a Taça Libertadores do ano que vem, porque é o atual campeão. E está visando, sem dúvida alguma, esse Mundial, a preparação. Eu acho que o Muricy está tentando arrumar aí, como se diz, entreter, né, os atletas até chegar o momento da viagem, que eu acho que é o mais importante, né? Eu acho que ele não está conseguindo muito, com muito sucesso. Não, e outro time é o mesmo que a Libertadores, com o reforço do Borges, que é muito melhor que o Zé Love, por exemplo. O Allan Kardec está fazendo um bom campeonato, está surpreendendo. O Renteria, que está entrando também, está representando bem. E o meio de campo ali com o Henrique, que é um jogador bem técnico. Eu acho que eu tinha o Adriano, que fez diferença no meio de campo. O Adriano foi embora? Não, está na reserva. Ele está optando por ter um meio de campo mais para o ataque. Mas o Adriano foi fundamental na Libertadores. E eu não sei não, viu? Eu acho que ele devia ser titular desse time, porque está muito desequilibrado do ataque para a defesa. A defesa anda desprotegida, né? E acaba sobrando com o Edu da Sena e o Durval, que são dois zagueiros lentos. A defesa do Santos, como a gente falou, você falou bem, é lento, né, e precisa dessa proteção, realmente. Às vezes, como a gente coloca, né, jogadores um pouquinho mais fortes, né, um pouquinho mais de velocidade na frente da zaga, um pouquinho mais de arranque, para dar essa sustentação para a defesa, que senão fica complicado. É, porque tem, ó, no meio campo do Santos, o Santos está jogando um 4-3-3, né, com Borges, Neymar e Allan Kardec na frente. Meio do campo do Santos tem o Henrique, o Arouca e o Danilo. São três jogadores que jogador de toque de bola, de sair jogando, né? Enfim, foi isso aí. Vamos dar uma repassada nos jogos, ô Chicão? Vamos lá. Então foi o seguinte, a 29ª rodada teve início na quarta-feira, dia 12 de outubro, às 16 horas com o jogo São Paulo Internacional na Arena Barueri, 0-0. Grêmio 1, Figueirense 3 no Olímpico. Resultado surpreendente, né? Surpreendente. Porque o Figueirense faz um bom campeonato, é uma boa equipe,
Mas o Grêmio vinha nessa crescente e buscava também encostar para brigar por essa vaga da Libertadores. Eu acho que agora também já deve jogar a toalha, porque não deve dar mais, não. É. Avaí 2, Atlético Goianiense 2, no estádio da Ressacada. Um jogo bastante disputado também, onde o Avaí, né, está aí na zona da degola, né, podemos colocar assim. Se esforçou, conseguiu o gol de empate também no finalzinho, viu, Roger? Uhum. O América Mineiro goleou o Ceará por 4-1 na Arena do Jacaré. Tá respirando ainda, aquilo que a gente falou no começo do campeonato. Muitos estavam como já rebaixado o América Mineiro. O América ganhou 2 jogos aí, já tá 7 pontos do Cruzeiro, que é a primeira equipe que escapa aí. Então, como eu falei, essas equipes que estão embaixo aí estão correndo. E o Ceará que é boa também, porque caiu muito de rendimento, viu, Roger? Uhum. E os jogos da parte da noite, às 21h50, foi Corinthians 0, Botafogo 2 no Pacaembu, que a gente comentou. Flamengo 1, Palmeiras 1 no Engenhão. Bahia e Cruzeiro ficaram no 0-0 no estádio do Pituaçu. Jogo horrível. Às vezes eu punha no mosaico lá, como eu falei pra você, no jogo do Palmeiras, de um lance e o outro, e o som tava caindo sempre no jogo do Bahia aí. E Cruzeiro. E realmente o pessoal que estava narrando o jogo, estava comentando o jogo, não estava muito satisfeito não, com o desempenho das equipes lá em Pituaçu. Pituaçu? Pituaçu. No dia 13, no dia seguinte, ontem, quinta-feira, às 20h30, jogaram Fluminense e Coritiba no Engenhão. Fluminense venceu por 3-1 com aquele golaço do Fred de bicicleta. O Fred fez 3 gols nesse jogo, Roger, perdeu um pênalti. Calcule você, né? E chegou no avião, desceu do avião. Né? E aquilo, mas aquilo, o Fred é aquilo, né? A gente conhece, sabe, da qualidade do Fred, do futebol do Fred, mas né? Não é sempre que o Fred acerta. Né? Não é jogador de seleção, não. Acho que estão forçando uma barra muito grande com ele. O Atlético Mineiro ganhou do Santos 2-1 na Arena do Jacaré. E na Arena da Baixada, Atlético Paranaense e Vasco empataram 2-2. Que jogo, Roger. Um jogo que é aquilo que a gente fala, no primeiro tempo. Eu acho que tá faltando é gás, viu, para a equipe do Atlético Paranaense, porque eles vêm voando para cima, conseguindo 2-0, jogando um belíssimo futebol. Segunda etapa entrou o tal de Elton lá no lugar do Alexandre, né? Uhum. Conseguiu um empate por muito pouco também. O Vasco não consegue a vitória, que daria a ele a liderança do campeonato, né? Mas o resultado 2-2 acabou sendo justo aí pelo que jogou o Atlético Paranaense no primeiro tempo, que jogou o Vasco no segundo. Mas um belíssimo jogo de futebol. E o pessoal do Atlético tem que ficar realmente com as orelhas em pé, porque além, né, de tudo, o Atlético não está levando sorte, não está conseguindo a mesma volúpia na segunda etapa, está deixando escapar resultados e pontos importantes dentro de casa. E o exemplo foi ontem, abriu 2-0, mas não suportou o Vasco, que por pouco ainda não é derrotado, que deixaria a situação ainda mais complicada. Isso aí. Amanhã tem início a 30ª rodada do Brasileirão, começando às 18 horas. Com Figueirense e América Mineiro, que jogam no Orlando Scarpelli, em Florianópolis. Figueirense e América Mineiro? Figueirense e América Mineiro. Aí o América tem um tarefa mais complicado aí, porque, como a gente falou, o Figueirense vem fazendo um bom campeonato e dentro dos seus domínios é favorito nessa partida. Ceará pega o Flamengo em Fortaleza. É complicado, como eu falei, para o Flamengo, porque o Ceará precisa sair urgentemente dessa situação incômoda aí, tá com 32 pontos e corre também, se perder, corre o risco de entrar na zona de rebaixamento. E os jogos do dia 16, domingo, dia de Santa de Virges, jogam às 16 horas Palmeiras e Fluminense no Canindé. No Canindé o Palmeiras tem a oportunidade aí de respirar um pouquinho aí no campeonato, né? E dar um gás, né? Pode-se dizer assim, para sair, né, de vez aí da situação de correr risco de rebaixamento é difícil. Mas precisa, como você falou, como o Santos também precisa, já está fora para traçar os planos aí para o ano que vem. E quem sabe o Filipão agora, tendo esses, como se fala, esses jogadores aí já dispensáveis, né, ou dispensados, pode-se dizer assim, que eu acredito que, por exemplo, se Márcio Araújo não deve ficar, o próprio Marcos Assunção não deve ficar, o Kleber já é carta fora do baralho, ele possa promover aí, quem sabe, a estreia de alguns garotos, né, o Palmeiras que corre atrás de reforços também para o ano de 2012. Então, sair mais rapidamente dessa zona de rebaixamento e vai ajudar o Corinthians, né, porque o Fluminense vem numa crescente, mas não tem jeito. Né? O Santos vai enfrentar o Grêmio na Vila Belmiro. Vocês podem estranhar que o Santos jogou com o Grêmio esses dias, mas foi o jogo adiado da rodada inicial do campeonato. É o jogo que eu falei, lógico. Agora fica naquela. O Santos não aspira mais nada. Já está classificado para a Libertadores. Cair não vai. O Grêmio também está nessa, né? Mas o jogo é na Vila, o fator positivo pro lado do Santos, né? Sim, mas é um jogo que não vai acrescentar muita coisa, né? Vai ocorrer muito daqui para frente, tem jogos assim que, né?
Sem o Neymar, né? Com a ausência do Neymar suspenso. Pra falar a verdade, essa, acho que essa expulsão foi até benéfica, que dá um certo descanso pra ele. Até pra ele tirar uma semaninha de férias aí, porque completou 58 jogos. Né? É impressionante. Estamos aí ainda final de outubro, né? Meio de outubro, 58 jogos de jeito. E vai passar dos 70 jogos fácil aí. É. Botafogo pega o Atlético Paranaense no Engenhão. Como que é? Botafogo e Atlético Paranaense no Engenhão. Aí, uma chance do Botafogo manter a regularidade, manter aí firme na frente, né, em busca aí da liderança, que é o objetivo. E o pessoal do Botafogo está muito unido, viu, Roger? Eu vi depois do jogo contra o Corinthians, o pessoal se abraçando, o pessoal comemorando. É uma equipe que você tem que prestar atenção aí. Como eu falei, tem essa oportunidade para jogar com o Atlético Paranaense, que está fragilizado, está ocupando as últimas colocações, para se manter aí no topo da tabela, na briga pelo título do Campeonato Brasileiro. Isso aí, tomara que ganhe, pelo menos vai ser o primeiro título honesto da história do Botafogo. Já que 95, já que 95... Você fica muito ressentido com o Botafogo, coitado do Botafogo. É que 95 foi um dos maiores papelões do futebol brasileiro. Para quanto? 16 anos? Quanto vai? Já faz isso? Mas não interessa, foi aquele time do Santos lá, inesquecível. Já foi, já foi. Ó, é Botafogo. Se for contar aqui todos os times do Palmeiras perdeu roubado, então não vai ficar aqui. Internacional enfrentou o Avaí no Beira-Rio. Internacional e Avaí no Beira-Rio. Isso. Aí, o Avaí com situação complicada, né? Já está ali nas últimas colocações e tem esse jogo complicadíssimo aí com a equipe do Inter, que aspira ainda, né? Chegar ainda, quem sabe, até na vaga da Libertadores, né? Então, situação bastante complicada para o Avaí. E fechando os jogos das 16 horas, Cruzeiro e Corinthians na Arena do Jacaré. O Cruzeiro está numa decrescente aí, mas às vezes rouba um pontinho ou outro, porque o jogo joga dentro de casa. É, né? Jogo perigosíssimo para o Corinthians, né? Não poderia ser diferente. Pela tradição no Cruzeiro, pela equipe que tem o Cruzeiro, e principalmente pela situação que se encontra na tabela. Pensa, vamos explorar o desespero do Cruzeiro, mas nessas horas o cara tem que se doar ao máximo. Mesmo porque um ponto separa Cruzeiro e Atlético Mineiro. Você já imaginou, Roger, chegar na última rodada as duas equipes nessa situação? Você sabe qual é o jogo da última rodada? São os clássicos, Cruzeiro e Atlético Mineiro. Aí você já viu, né? Aí sai morte. E se ganhar do Corinthians, você leva moral para a próxima rodada, né? Sim, e as Tubiras também saem um pouco da zona da degola. O Vasco enfrenta o Atlético Mineiro em São Januário. Aí outra condição de ser ratificado, buscar a liderança, a equipe do Vasco. Foi uma equipe fragilizada também, que vem de um bom resultado, né? Venceu o Santos, mas é um jogo para quem aspira ainda a ser campeão. O Vasco está brigando por isso. Apesar do Vasco já ter vaga também na Taça Libertadores da América, mas o Vasco não deixou a peteca cair, não. Está indo em busca desse título do Campeonato Brasileiro, que é muito importante lá para o Vasco, porque os últimos dois campeões brasileiros são o Flamengo e o Fluminense, né? E o Vasco tem essa oportunidade aí de manter o Rio de Janeiro em evidência no futebol, no cenário nacional. Isso aí, o Coritiba enfrenta o Bahia no Couto Pereira, jogo perigoso também, né, pro Bahia. O Bahia, né, para se ratificar aí a condição também no campeonato, que começou aí a cair muito de rendimento, a equipe do Bahia também briga para não cair. Então tem essa condição aí, mas a equipe do Coritiba é uma boa equipe, viu, Roger? Nos seus domínios é complicado. É. E fechando a rodada, Atlético Goianiense e São Paulo se enfrentam no Serra Dourada, em Goiânia, esses últimos três jogos, às 18 horas. Jogo morno, né, aquilo que eu falei, pro São Paulo... tentar ainda voltar a briga pelo título, né? Três pontos separam, né? O São Paulo na primeira colocação e esse jogo contra o Atlético Goianiense, que faz um bom campeonato até, né? Conseguindo aí bons resultados, uma equipe complicada de ser batida, principalmente jogando lá no Serra Dourada. Até agora foram marcados 769 gols no Brasileirão, o Borges é artilheiro, isoladíssimo, com 21 gols. O segundo, Chicão, veja bem, é Flamengo, o Ronaldinho Gaúcho e o Leandro Damião, com 13 gols cada um. Baita diferença, né? De 13 para 21, acho que não dá mais para tirar, não. Não, né? Não tira mais a artilharia. Porque o Borges está marcando gol toda a rodada, né? E os terceiros colocados, com 12 gols, o Montijo do Cruzeiro e o William Batoré, jogador horrível. Quem do Avaí. Lembra que jogava no Santos? Lembro. Campeão brasileiro em 2012 também. William. Horrível. Tinha uma comunidade no Orkut chamada Eu Sou Melhor Que o William. Então foi isso. Essa foi a rodada número 1. A melhor defesa. Você vai falar quem que era no campeonato? A melhor defesa. Do Palmeiras? É lógico. A melhor defesa do Palmeiras, mas eu não estou com os dados aqui. E o melhor ataque, quem que é? Do Flamengo? Não sei. Acho que é do Flamengo, se eu não me engano, mas também não importa. É isso, Chicão. Finita la guerra, né? Finita.
Então dá o seu boa tarde aí para os nossos espectadores. Boa tarde aos nossos espectadores, né, do programa Segue o Lance aqui da Infinity TV. Esperamos que o Corinthians ganhe no final da... Né, no meio da rodada, para ver se o Julinho vem, porque quando perde, o Julinho aparece. Onde está você, Júlio César Testa? Será que a carneira voltou a dar cria? Nesse tempo de chuva? Sumiu o Julinho, o Corinthians perde e o Julinho não vem, meu caro Roger Lemos, né? É, temos três possibilidades: ou o Corinthians perdeu, ele ficou envergonhado, ou nasceu mais umas cabritinhas lá, as carneirinhas, ou a chuva espantou o Julinho, né? É, não sei. É isso aí, contamos com a presença dele na próxima segunda-feira. O programa Segue o Lance fica por aqui. Segunda-feira estaremos de volta às 16 horas aqui na Infinity TV. Fim de papo.